Sejam bem-vindos a mais um Perguntas e Respostas. Meu nome é Letícia Vitorino e eu sou gestora na Grupo Software. Você já sabe que o locador tem o dever de entregar o imóvel ao locatário em condições de uso. Mas e aí? Qual o dever do locatário na devolução desse imóvel? Bom, segundo a lei do inquilinato, o locatário tem o dever de zelar do imóvel como se ele fosse seu. E ele também tem que restituí-lo ao final da locação no estado em que o recebeu, salvo as deteriorações decorrentes do seu uso normal. Você sabia que existem parâmetros para esse dever de conservação? A deterioração decorrente do uso normal nada mais é do que o desgaste natural, ou seja, a utilização normal do imóvel dentro dos padrões de utilização regular, levando em conta ainda a durabilidade de cada material. Como o locatário também tem o dever de zelo, ele também é responsável pelas manutenções desse imóvel e pode ser responsabilizado pela falta dela no caso de um agravamento da situação. Vou exemplificar. Se o locatário está residindo no imóvel e nesse período surgiu um vazamento no sifão da pia, essa manutenção é de sua responsabilidade. Caso ele não faça essa manutenção e o não fazer gere prejuízos como danificar o armário, ele é o responsável por reparar o dano do armário e também realizar a manutenção no sifão. Se você não sabe ou tem dúvidas em relação à durabilidade dos itens, eu tenho uma excelente dica para você. A norma técnica brasileira NBR 15575, conhecida como norma de desempenho, estabelece parâmetros sobre a vida útil dos itens, classificando os níveis de desempenho esperados em relação a diferentes aspectos das edificações. Na tabela, é possível verificar quando cada item precisa de uma manutenção, quando ele estará em um período de desempenho intermediário e a partir de quando deverá ser feita a substituição desse item. E aí, pessoal, gostaram das dicas de hoje? Me conta aqui nos comentários o que você mais gostou e também envia suas dúvidas. Não se esqueça de curtir esse vídeo, se inscrever no nosso canal e conferir o nosso blog, que está na descrição. Até a próxima, pessoal!